Fala galera, beleza? Dando um trato no golzão para te entregar ele, hein? Marcando a rifa do gol para o dia 31 de dezembro. Vai virar o ano montado numa nave dessa, ou se você não quiser o gol, 17 mil no Pix. É a nossa rifa para terminar a construção do nosso CT. Tava de plano de terminar em meio de dezembro, adiei a inauguração, porque eu acredito que pelas minhas condições eu não vou dar conta de terminar mês que vem. Não sei que vocês ajudem a gente adquirindo a rifa, tá? Se eu conseguir concluir as vendas da rifa até o dia 31 de dezembro, é certeza que nós terminamos. Senão nós vamos adiar um pouco. Mas eu quero te falar uma coisa. Você adquirindo a rifa é só R$25, cara. Você vai concorrer esse carro ou 17 mil no Pix. Você não vai estar só me ajudando a terminar o CT, vai estar ajudando a gente a ajudar muitas pessoas no nosso projeto, certo? Quem comprar mais número vai ter acesso a todos os nossos cursos da plataforma, são 42 cursos que darem o valor de R$3.600. Você vai ganhar um acesso gratuito por ter adquirido mais número, beleza? Então vai ser o sorteio do carro, ou Pix, e já automático, quem comprou mais rifa ganha o acesso à plataforma. Compartilha com teus amigos nos grupos de jiu-jitsu, dá uma força pra gente. Vamos ver se a gente vende essas rifas aí. Independente de quantas vender ou não, dia 31 de dezembro o carro vai ser sorteado. Mas se vocês conseguirem dar uma força pra nós vender o resto da rifa, eu fico mais agradecido aí, beleza? Tamo junto, galera.